Queria fazer uma pergunta agora que, assim, o bruxismo, ele tá vindo cada vez mais cedo. Inclusive, até o nosso cachorro, juro por Deus, meu cachorro tem bruxismo, você acredita? Não, mas é sério, meu cachorro tem bruxismo, ele range, assim. Ansiedade. E as crianças que rangem, como corrigir o bruxismo de criança? Então, primeiro, o bruxismo em criança sempre foi muito mais prevalente do que em adolescente, adulto e idoso. Então, o bruxismo infantil, primeiro, é muito comum. Se não tem dente tecido já desgastando, a princípio é uma coisa para se deixar. Claro que você vai avaliar hoje o primeiro fator, que é problemas respiratórios. O problema respiratório causa bruxismo não só em criança como adulto, certo? Obviamente, tem essa mudança do perfil da família hoje em dia, que as crianças nascem já com iPad. Sim. Então a gente vive sob luz azul o tempo inteiro. Então também tem isso com as crianças. Mesmo em dúvida, levar o filho no dentista, um especialista em ortopedia funcional, o dentista, o pediatra, o odontopediatra, tem que conhecer essa informação. E o pediatra, o médico aliás, também. Eu acho que tudo isso que a gente comentou aqui a respeito de bruxismo, isso é papel do dentista clínico, não é do especialista. O dentista clínico tem que saber as diferenças entre bruxismo em vigília, bruxismo do sono, bruxismo primário, bruxismo secundário, tem que saber das estratégias atuais.